Fala essa galera que assiste o meu canal, tudo bom com vocês? Para você que não é inscrito, inscreva-se no canal, é muito importante você estar inscrito no canal. Vamos aumentar esses números aí e vamos deixando aquele like topado que você quer inscrito no canal. Os ambos, tem que deixar o like topado, né? Então, tá rolando aquele evento bacana aqui em Maceió. Ultimamente tá rolando bastante eventos aqui na capital, beleza? E eu vou prestigiar junto com vocês o evento, ok? Desta vez eu estou uniformizadamente com a Snake. Rapaz, eu tenho várias camisas, né? Tenho da JBL, da Seven Drive, da Tarampis. Já usei todas. Muito bacana as empresas aí, da Poesist. Muito show, muito show, muito show. Então, vou mostrar para vocês um pouquinho do que tá rolando lá, nesse evento lá no Jaraguá, ok? Valeu, deixa o like topado, é nóis. Ó, o evento é ali, pessoal. Rapaz, acreditem, tava chovendo, hum? Tava chovendo de madrugada. Tava dando chuvisquinho. Hoje o dia acordou meio cinzento. Olha pra aí, que maravilha, bicho. O evento é ali, ó, nesse local ali, todo fechado, ó. Já dá pra sentir os impactos dos graves aqui, ó, no carro, ó. É bagaceiro, cara, é bagaceiro. Ó, bagaceiro, olha em segurança, vai revistar o carro. Aqui tem bastante droga, pessoal. Droga pra caramba, droga pra caramba. Só. Se bebe, fica louca. Se fuma, joga bunda. Se bebe, fica louca. Se fuma, joga bunda. Se for ver o que estiver certo, é só pra tocar não. Se for ver o que estiver certo, meu parceiro Isaac Neil Tom. Vai, vai. Toca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma, bate, bate com vontade. Soca, soca, toma, toma, bate, bate. Vai começar no combate. Joga a gravação de morar, papai. Repertório novo do trator da Bregadeira. Vem comigo assim. E ela me chamou, me falou que gostou e quer sentar de novo. Eu falei, calma amor, espera por favor e deixa eu respirar um pouco. Xera, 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 xera. Xera, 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 xerecão no chão, o sarra, oi. Essa menina maluca, joga a xereca pros cara que te machuca. Que lembra essa menina maluca, joga a xereca pros cara que te machuca. Hoje esse grave vai tremer minha savana. Vou dar trabalho até de manhã. Na garagem é sem risco pra Detran. Tá informado logo os policiais. Fazer um voar, se liga galera.
chão, vai. Joga aí no chão, vai descer. Bonzia do joelho e nessa é a onda do mamelo. Vem novinha, vem. E vamos beber, vamos, vamos tomar cachaça na frente do paredão. Sacude nessa pancada. A mulherada vem, pra mulherada louca. Já vem voltando, vou baixar, acelera, garota, acelera, vou fazer bonito. Olha o Wesley Cross. Olha o Wesley Cross. Olha meu sogro aí, CRB doente. Galo, porra! Olha, é o seguinte, eu saí do evento cedo, só fiquei 2 horinhas lá porque eu fui só. Ninguém tinha ninguém pra dirigir. É, cara. Todo mundo foi independente. Exatamente. Aí eu falei, vou voltar e vou tomar uma como eu sou, como aqui, de costume. Ó. Tá bom. Vou começar a beber. Vou começar a beber comigo, rapaz. É verdade. Com certeza. Olha, eu tô doido com o meu paredão sair, porque eu não aguento mais ir evento, filmar o som dos outros. Muito bem, é isso aí. Vai sair, vai sair. Valeu. Valeu, meu irmão. Valeu. Então, pessoal, é o seguinte. Este vídeo do evento eu filmei no domingo, entendeu? Amanhã vai sair para vocês esse vídeo. Amanhã é sexta, para vocês terem noção. Mas vamos comigo. Antes de eu finalizar o vídeo, vamos ver como é que tá... o andamento do paredão da veinha, tá bom? O Giovanni tá lá colocando a ferragem. No sábado eu estarei levando a carrocinha, ok? Para tá colocando a estrutura em cima. Aí vamos começar o andamento para tá fazendo o... como é que se diz? O rack, o painel de módulos, né? Para ver como é que vai fazer e tal. Vai ficar bacana. E eu conversei com o Giovanni, ele vai colocar uma escada, vai fazer uma estrutura, vai fazer um palco em cima do grave do paredão, entendeu? Eu vou fazer esse serviço a mais, vou mandar ele fazer esse serviço a mais, entendeu? Porque quando pintar não vai precisar eu estar refazendo serviço, não sei o que, para o paredão, entendeu? Fazer uma coisa certa, né? O que é que tem que se fazer para fazer logo, tá bom? Então vamos lá. Tem um cabador de aqui atrás. Vamos pisar. Olha aí, pessoal. A parte de cima já tá colocando ferragem. Olha aí. Bacana, diferente. Gostei. É que vai passar outra barra, não, no caso aqui, né? Vai ser aqui, né? Vai passar aqui. Ah, show de bola. Gostei. Ficou melhor assim. Ficou melhor. Aí, cururu de cheia. Aí, o famoso cururu de cheia. Esse paredão não foi pro evento que tava alugado. Aliás, a maioria dos meninos tava alugado o som. Tudo alugado. Muitos poucos paredões conhecidos aí no canal tava lá, né? O meu tem uns 5, 6 meses que eu não ganho R$1, velho, de aluguel. Mas quando sair já tem uns 6 aluguéis certo.
Tomara que saia logo nesse novembro. Não sei se sai, mas eu acho que sai. Início de novembro, por aí. Se Deus quiser. Esse aqui, galera. Vamos ver aqui. E aí, coro de cheia. Hard Power. Raiz de pau, Triton. Snake. Aqui é pra ninguém ter raiva. JBL, Eros e Rino. O som aqui é pra ninguém ter raiva. Drive, Eros. É, meu amigo, aqui o meu vai ficar bacana também. Agora o meu vai ser tudo uma coisa só. Só as baterias que vai ter duas diferentes. Olha aí, ó. Aí vai ter uma escada aqui em cima. Conversei com o Giovanni. Aí vai botar uma escada aqui do lado. Vai ter um palquinho aqui, uma paradãozinha assim. Conversar com ele. Mas ele disse que primeiro tem que fazer o rack. Mas tá aí, tá pronto. Vai passar outra. Vai terminar a ferragem. Vem um ferro aqui ainda. Pro Zequinho subir, né? É. Pronto. Ó, pra vocês terem noção, o rack dele é alto. O meu rack vai ser mais ou menos dessa altura aqui, ó. O meu rack de mão. Agora esse aqui é maior do meu. Olha bem. Porque aqui é de 15, né? Vai ser bacana. Então é isso aí. Eu vou finalizar o vídeo aqui. E tchau, galera. Olha aí. Ficando pronto. Ferragem até umas horas.